Eu tô indo pra Campo do Jordão com minha mãe. Espero que vocês gostem. Então, antes de mais nada, deixa aquele seu like e bora pro vídeo. Valeu! Mas então, galera, aqui é minha mala, vou colocar meu tênis, meus perfumes. Esse aqui é top, hein? Compre, galera. Vale muito a pena. Eu sei que é caro, mas vale a pena. Meu filho vai ficar aí, né, amigão? Yu, carninha. O que que eu faço? Mas é isso. Agora, partiu pegar o busão, mostrar a rodoviária pra vocês também. Aqui em Registro, quem não sabe sou de Registro. Mas é isso. Me acompanhe. Chegamos na rodoviária. Ó, aqui em Tamames. Oi. Né? O velhinho, o careca. Motorista. A motorista, Cibele. E essa aqui é a famosa rodoviária de Registro. Bom, agora é só esperar o ônibus e zarpar. Saímos do lugar e já tá passando. Ai, que dor! Ai, ai, ai. Trai a cabeça, eu fale pra galera. Gente, não sei o que tá acontecendo. Toda vez que eu vou viajar, antes mesmo de entrar no ônibus, já me dá ânsia de vômito e começa a vomitar. Não sei o que tá acontecendo. Ansiedade, sei lá o que é. Ai, que dor! O que que eu faço? Olha só, princesa do campo. O nosso ônibus aqui, ó, chegando. Olha tanta gente que vai nessa escola. Ó, fizeram até fila. Minha mãe tá em todas, né? Virou até política daqui a pouco. Já estamos aqui dentro do ônibus aqui, ó. Né, mãe? Liga umas coisas que nós trouxemos. Cara, nunca vi tá isso, tá levando mano. A casa junto. É, minha mala tá aqui, enquanto isso tudo, isso aqui é da minha mãe. E esse daqui é um kit que vem no ônibus, que vem com um travesseirinho. E um cobertorzinho, uma manta. Pra gente ficar bem confortável no ônibus. Ó, galera, só pra você saber, eu tô indo nessa agência aqui, ó, RBR, aqui que faz as viagens. E vou voltar pro ônibus pra dormir. Chegamos em Campo do Jordão, aí até na entrada aqui, dormi totalmente meio torto ali no ônibus, eu tô esperando agora o pessoal que eles vão tirar uma foto. E por incrível que pareça, que frio danado aqui, esse aqui é o famoso portal, né? E ele tá minha mãe, conversando já com o pessoal. Só pra deixar claro aqui, tá essa jaqueta aqui que vocês estão vendo? A mulher me deu, então amor, obrigado, hein? Tá, serviu e me ajudou muito. Então, eu tô agradecendo. Obrigado mesmo. Incrível que pareça, eu nunca vi uma estrutura dessas casas desse jeito. Minha mãe tá morrendo de frio ali, a entrada. Será que seria bem movimentado? Eu acho que por causa do frio, acho que não tem muito movimento. E 4 graus, tá? 4 graus. Ai, dá até vontade de chorar. A experiência que dá pra você falar de chegar no Campo do Jordão? Bonito, nós estamos aqui na entrada, né? Uhum. É, no portal. E agora a gente vai tomar um chocolate quente aqui, porque tá muito frio demais. Já são... que horas são mesmo? São 9 horas? Não. 9? Não. São 7 horas. 7 horas. E não tem muito lugar como dá pra ver. Então as coisas aqui abrem bem mais tarde. Agora vamos começar nosso passeio, pessoal. Bom dia novamente. Já até parou numa lojinha ali pra comprar coisas, né? Agora é só onde eu tô no meio da cachoeira. Então, aqui é a visão que tem. Sabe? A galera do ônibus. Tipo, se fosse uma vilinha aqui. Arco e flecha. Tem arco e flecha aqui também. Será que tá funcionando? Como eu tô aqui no meio, tipo, na vilinha, onde tem uma cachoeira, onde tem, tipo, várias lojinha pra vocês comprarem, porque igualzinho essa aqui, essa aqui é uma lojinha, aí tem essa outra lojinha, tem um monte de lojinha aqui. Aqui também tem um arco flash, daqui os preços aqui, como dá pra ver ali, ó, tem até o tiro, ó, a alvo. Levante, né, as fachadas, né, as sacadinhas desses apartamentos, dizem que é um hotel somente pra casais em lua de mel, pra não precisar chegar na sacada. Se brigar com o marido, esse hotel é perigoso. Já joga lá de cima. Só pra casar isso no Edmel. É, galera, esse aqui é o segundo ponto turístico que nós vamos visitar. Tô no Pico do Itapeva, sabe? Agora que eu vi aqui atrás tem um Camaro. Então, e aqui não pega sinal, tá? Estamos aqui em
dá em Campo do Jordão. Eu não sei quantos, digamos assim, como posso falar, coisas turísticas que nós vamos ver, né? Estamos com a turma aqui de novo, ó. Um lugar para estacionar. Isso aqui é a vista que eu tenho, ó. Não dá para ver nada no além, cara. É louco. Só mato para tudo que é lado. E esse vento de praia, já tem até gente já subindo já. Pra ver o que tem lá em cima, né? E tirar umas fotos também. Quantos metros que eu falo, né? 80. 80? É. Então, e nós vamos lá no bico de Itapeva. A gente tá aqui em Campos do Jordão, um vento terrível. E lá de cima, ó, um aí, buraco, aí. Diz ela que dá pra ver 11 cidades, né? Uhum. Um pouquinho até a Aparecida do Norte. Foi uma coisa bem rapidinha. Entrei, ó. Aí, ó. A visão que eu tô aí. Agora eu vou subir lá em cima agora. Ei, lasqueira. E sobe. Vai, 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 vai. De trás. Galera, falando bem o seguinte, na real. É da hora, tá? Porém é demorado. E porém o passeio, o coisinho do treininho aqui é rapidinho. Então, deixa com vocês aí, deixa no comentário o que vocês quiserem. Pergunte que eu vou estar respondendo, tá bom? Mas foi o passeio de hoje, tá bem? Ó, já subi, depois eu vou guardar o celular que vai dar problema. Aí, ó. Bom, galera, só pra informar vocês, é que quando o vídeo também fica muito longo, fica muito chato, né? Nós fomos no Cacau Show, a gente fomos numa outra loja de chocolate também, que esqueci, que são chocolates daqui que eles inventam. Fabricam, né? E estamos aqui vindo para pegar o ônibus agora para a gente ir no hotel descansar, né? Então amanhã eu vou fazer outro vídeo, vou mostrar também, acho que melhor. O que a gente vai fazer amanhã, porque a gente volta pro centro, né? Campos do Jordão aqui em Capivari. E aí a gente vai fazer um monte de passeios aí. Ele vai filmar tudo, né? Verdade. E, ó, galerinha aí, ó. Todo mundo andando. Em Campo Jordão, a avenida, digamos, principal, né? Tô até parecendo que eu tô no Harry Potter. Né? Desse jeito. Vamos estar aqui. Então é isso. Obrigado por assistir. Acompanhe o outro vídeo. Deixe seu like aí, comente. E é nóis. Valeu!